aí, galera que gosta do forró, tô trazendo aqui a agenda das lives de alguns forrozeiros, né? De algumas bandas, alguns artistas do meio do forró. E começar, claro, já parabenizando o Fábio Carneirinho, que lançou a música Live. Escuta aí! Não aguento mais live, já livei toda a louça. Bom, galera, e dando continuidade, olha, nesta sexta, dia 17, tem Aduílio Mendes. Ele que cantou nas principais bandas de forró. A gente vem tudo se juntar e ver. No sábado, dia 18, tem Cavaleiros do Forró, às 15 horas, às 3 da tarde. Às 18 horas, tem o Mano Walter e tem o Wesley Safadão, às 20 horas, gravando o seu DVD. Isso mesmo, em plena live, gravando o DVD. No domingo, dia 19, tem Carlinhos Baby Som. Será se a Clene vai participar? Acho que vai, né? A partir das 16h30, Carlinhos da Baby Som. Também Laninha Show às 16 horas. E esquecendo aqui, mas vai ter Real, Forró Real, a banda dos plays, com a participação da Nildinha, às 15 horas, tá bom? Na segunda-feira tem Edson Lima a partir das 21 horas. Vamos lá para sexta-feira, dia 24. Sexta-feira, dia 24, tem Simone Simaria. Outra que tá agendada também é a Calcinha Preta. Essa live tá esperada por todo mundo. Como deixar você se eu te amo? É, Calcinha Preta, dia 30 de abril, às 20 horas. A noite passa devagar. Estou aqui deitado só. E já no dia 6 de maio, a galera já tá marcando aí as lives aí já na quarentena. Dia 6 de maio tem o Batista Lima a partir das 21 horas. O Batista que todo dia tá fazendo live, né? Eu acredito que vai rolar uma produção maior pra essa live aí do dia 6 de maio. Valeu, galera forrozeira! Você não